Segundo dados do Tribunal Regional Eleitoral, mais de 41 mil eleitores foram às urnas neste domingo em Gaspar para decidir o voto. Deste número, cerca de 200 jovens irão votar pela primeira vez. Além disso, 2.628 eleitores acima dos 70 anos também compareceram para escolher os próximos representantes. Pessoas como este casal. Porque eu faço questão, eu acho assim que eu sou patriota, eu sou, a minha cidadania vai até eu não existir mais, mas é que eu vou votar até morrer, eu já disse. A senhora acha importante então eu isso? Acho muito importante, eu acho muito importante, eu acho que se, porque hoje em dia assim, o povo está indo com tanta mais idade que se até 70 anos, aí daqui a pouco acaba, ninguém mais vota, né? Porque o pessoal vota 80, 80, não vota, mas eu acho assim que tem que votar até a gente ter a cidadania da gente, né? Eu acho. E o senhor também vai seguir votando sempre? Voto toda a vida. Se eu tiver saúde, eu vou votando. Se eu tiver até 100 anos, eu voto. Enquanto pouco mais de 4 mil eleitores compareceram às 12 sessões situadas no Instituto Federal, bairro Bela Vista, outros preenchiam o requerimento da justificativa. Este senhor, por exemplo, é de Xaxim, oeste de Santa Catarina, e não pôde ir à cidade de origem para votar. Porque não temos condições de ir lá votar. É muito difícil, né? A cidade é 470 quilômetros, né? Então eu estou justificando hoje por causa disso. No segundo maior colégio eleitoral de Gaspar, os eleitores estão convictos de que vários temas ainda devem melhorar. Para eles, saúde e segurança são os assuntos prioritários. Espero que eles cumpram o que prometem, principalmente na saúde, que a saúde em Blumenau é precária. Blumenau, Gaspar, é isso que a gente espera deles. Eu acho que para ontem, em relação à saúde, a princípio, é reestruturar de novo a saúde e a segurança. A educação está se encaminhando com bolsas em relação à faculdade, ensino fundamental, ensino médio, estão indo um pouco, aos poucos, mas estão indo um pouco melhor. Mas a saúde e segurança precisa ser melhorada. Não só criar leis, mas criar uma estrutura que funcione. Que só criar lei e deixar no papel também não adianta. A saúde, né? A saúde tá precária. Habitação, como é que eu vou dizer? Reduzir os impostos em vez de aumentar. Carga tributária. Exatamente. Okay. Você vê, está subindo tudo. A gente, o salário não sobe. Agora os impostos, todo dia está subindo alguma coisa.